E aí, pessoal, tudo certo? Mais um episódio do Descomplica Direito. Produtos do canal do podcast Descomplica Direito. Querem adquirir? Então entre em contato conosco, aqui na descrição do vídeo tem o nosso contato. Vocês podem adquirir com essa caneca, por exemplo, aqui do Descomplica Direito. Certo? Agora vamos começar o conteúdo. Inconstitucionalidade de lei. Diretor e assessor jurídico não podem ser cargos em comissão, segundo decisão do Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul. Vamos ver agora a decisão desse caso. A Justiça do Estado do Rio Grande do Sul declarou inconstitucionais os cargos de diretor técnico de assessoria jurídica e de assessor jurídico do município de Imbé, no litoral norte do estado, por violar as atribuições técnicas a serem conferidas a procuradores municipais. Os postos foram criados pela Lei Municipal 1622, de 2014. Segundo a decisão do órgão especial do TJ do Rio Grande do Sul, ambos violam regras constitucionais. Olha que interessante. O incidente de arguição de inconstitucionalidade dos cargos foi proposto pelo Ministério Público Estadual dentro de uma ação civil pública em que o órgão pleiteou a anulação dos atos de nomeação de 10 servidores em cargos comissionados criados pela lei, além de 3 contratos temporários celebrados mediante autorização do mesmo dispositivo legal. Ao analisar o caso, a desembargadora Matilde Chabar Maia afirmou que a criação de cargos em comissão é exceção à regra do concurso público, como afirma o artigo 37, inciso 2 e inciso 5, ambos da Constituição Federal. A relatora, segundo o entendimento, coloca que encontra respaldo em princípios que informam a administração pública, como impessoalidade, eficiência, publicidade e moralidade administrativa, evidentemente além da legalidade, que seria aquela expressão mnemônica limpe, legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Certo. A relatora, no caso, citou ainda a tese firmada pelo Supremo Tribunal Federal no tema 1010, segundo a qual a criação de cargos em comissão, abre aspas, somente se justifica para o exercício de funções de direção, chefia e assessoramento, não se prestando ao desempenho de atividades burocráticas, técnicas ou operacionais, fechadas. Além disso, essa criação deve pressupor a necessária relação de confiança entre a autoridade nomeante e o servidor nomeado. E o número de cargos comissionados deve guardar proporcionalidade com a necessidade que visam suprir e com o número de servidores ocupantes de cargos efetivos no ente federativo que os criar. Abre aspas para a desembargadora. No que respeita ao cargo de diretor técnico da assessoria jurídica, apesar de o nome indicar posição de chefia, as atribuições arroladas se referem a atividades eminentemente burocráticas. Fecha aspas. Na sequência, coloca que as funções do posto, até então em vigor no município de Embé, segundo a relatora, não exigem relação de especial fidúcia entre a autoridade nomeante e o servidor nomeado, ou seja, a relação de confiança. Já as atribuições do cargo de assessor jurídico, por sua vez, não são propriamente de assessoramento, além de abrangerem as funções de representação judicial do município. Abre aspas. Atividade técnica e de permanente necessidade que deve ser exercida pela Procuradoria Jurídica do município. Fechado.
em que pese os artigos 131 e 132 da Constituição Federal reproduzirem obrigatoriamente nos municípios essas funções inerentes à advocacia pública, não devem ser delegadas a agentes públicos ocupantes de cargos em comissão. Ou seja, essa reprodução obrigatória dos artigos 131 e 132 da Constituição na legislação que rege os municípios, no caso as leis orgânicas municipais, não podem ser delegadas a esses agentes públicos que ocupam cargos de confiança, cargos em comissão. Além disso, ainda segundo a desembargadora, a quantidade de cargos de assessor jurídico não atende à proporcionalidade referida pelo STF em relação aos cargos efetivos. E, nesse caso, da arguição de inconstitucionalidade de lei, a decisão foi unânime do órgão especial do TJRS. E é interessante que o acórdão, ele traz também alguma teleologia bem interessante, certo? Por quê? Porque colocam assim, obviamente, a tese 1010, firmada pelo STF, ofensa aos artigos 37, inciso 2 e 5, além do 131 e 132 da Constituição Federal, bem como o artigo 20, caput e parágrafo 4 e 32, também caput da Constituição Estadual, dizendo então que essa norma municipal, ela criou esses cargos e, além deles não guardarem relação de confiança, eles representam atividades meramente burocráticas e técnicas que deveriam ser exercidas por cargos efetivos e não por esses cargos em comissão. Também não guarda proporcionalidade entre os cargos em comissão e os cargos de natureza efetiva, ou seja, para os concursados. E parece também que há algum tempo isso já vinha sendo cobrado pelo Ministério Público Estadual aqui da comarca de Tramandaí, até chegar ao ponto da ação civil pública promovida e, evidentemente, após a arguição de inconstitucionalidade por parte também do órgão ministerial. Bem interessante, porque isso impacta não só municípios aqui do litoral norte, mas também outros municípios de outras regiões do estado do Rio Grande do Sul. Gostaram do vídeo? Não se esqueçam de curtir, compartilhar, ativar o sino para receber as notificações de novos vídeos, de comentar também. Ah, não esqueçam de nos seguir lá no Descomplica Direito 01 no Instagram, bem como no formato podcast no Spotify e em outras plataformas de áudio e música. Era isso por hoje. Um abraço a todos e todas. Até mais.